Porque hoje no nosso programa vamos estar mostrando o banho a hidromassagem natural. Simples mergulho naquela posição ali, ó. Você estará relaxado com a sua vida toda. Cuidado aí, mano. Esse é o nível mais pesado da nossa hidromassagem natural. Apenas 4 segundos nessa água. Olha o nome da minha,